A jogadora de vôlei Márcia Fu comemorou mais um aniversário no sábado em Juiz de Fora, cidade onde nasceu. Esta mineira de 1,85m de altura e 78kg começou a se produzir cedo num salão de beleza no centro da cidade. Após 2 horas e meia de produção, Márcia Regina Cunha está pronta para a festa e nem parece uma jogadora de voleibol. Depois, a jogadora já está recebendo seus amigos no bar Tie Break, de sua propriedade, inaugurado há cerca de 4 meses. Neste momento, Márcia se dedica ao bar e à sua nova vida de empresária. Dá muito trabalho, né? Porque eu pensava assim, não, vou abrir um bar, vou me divertir, vou dançar pra caramba, vou ficar o dia inteiro na noite, lá. Mas não é a verdade, gente, dá um trabalho louco. Eu construí aqui, eu e minha sócia, em 8 meses, foi super difícil na época, mas agora tá legal. Eu tô amando essa experiência, que é uma coisa nova que eu tô fazendo. Eu tenho que saber lidar com nota fiscal, tenho que saber lidar com o consumidor, tenho que saber lidar com isso, com aquilo, com clientes. Às vezes tem cliente chato, que quer isso, quer aquilo. Então a gente tem que sempre ter um jeitinho, tem que ter mais jeito do que pra jogar. Márcia Fu faz questão de encerrar, mandando uma mensagem para seus fãs. Quero que vocês guardem a minha imagem. Eu vibrando, eu lutando por vocês, né? Eu sempre lutei muito pelo nosso país. Adoro esse país e que todo mundo acredite sempre no país e continue lutando. E lembro da minha imagem, né? Eu vibrando, chorando. Um beijo pra todo mundo.